Zecão, eu abri aqui já a furadeira Makita. Olha o tamanho dos carvão que tá, já era. Trocar. A gente vai ter que engraxar, a máquina tá seca de graxa, ó. Caixa de engrenagem tá seca. Limpar esse coletor aqui, ó, Zecão. Trocar esse rolamento aqui, ó. Esse rolamento aqui, ó, zoado, tá? Esse de trás aqui tá zoado. Então a gente vai fazer uma geral aqui, ó, todinha na máquina, né? Uma geral total na máquina aí. Beleza?